Olá a todos, eu sou Alexandre Ribeiro, sou professor de violão e tenorista e no vídeo de hoje nós vamos falar do toque sem apoio. O toque sem apoio consiste em atacar a corda com um vetor para dentro e trazer os dedos em direção à palma da mão. Então o toque que a gente vai fazer vai ser sempre isso aqui, como se eu estivesse coçando a perna ou cavando um buraquinho na areia, né? É importante salientar que o toque, né, tá saindo aqui da primeira falange, né, da falange proximal. Como o primeiro exercício, a gente vai deixar o violão deitado no colo e vai relaxar o braço direito e trazer a mão paralela aqui para as cordas do instrumento. A gente vai dividir essa etapa em três fases. Então a gente vai pensar primeiramente no contato com a corda, que é onde a gente realmente vai sentir a corda do instrumento. Então a gente vai fazer o ataque e depois a gente vai retornar o dedo. Então as três fases que a gente está tratando aqui são contato, ataque, retorno. Contato, ataque, retorno. E fazemos a mesma coisa com o dedo médio. Contato, ataque, retorno. Contato, ataque, retorno. E com o anelar a mesma coisa. Contato, ataque, retorno. Contato, ataque, retorno. O polegar, ele vai funcionar da mesma forma que o indicador, o médio e o anelar, mas num sentido oposto. E um detalhe importante do anelar, do polegar, é que o retorno dele tem que ser feito de maneira circular. Então, eu tenho contato, ataco a corda e o dedo volta circularmente. Contato, ataque e volta circular. Se a gente pensar essas três etapas como se fosse somente um passo, a gente vai ter isso aqui. E nos outros dedos. Pensando na postura, nós teríamos um arpejo de quatro notas. Então, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. Se vocês gostaram, deixem o seu like. Se não gostaram, deixem o dislike. E até a próxima.